interessante quando eles fizeram esse convite é porque eu nunca vi um escritor sentar no palco com o seu editor e conversar. Então eu adorei quando eles falaram assim, vou conversar com o Luiz, que é uma amizade de 30 anos ou mais. E eu queria registrar aqui o Jefferson e o Richard, que são os meus editores. O Luiz Alves é que criou a Global e ele está se retirando, e o Jefferson e o Richard estão seguindo. Se a minha ausência é por um fato inadiável, que eu não me sinto ausente daí, eu estou presente. A gratidão que eu tenho pelo Loyola, e às vezes eu falo Inácio, às vezes eu falo Loyola, é porque ele tem um sentido duplo na minha vida. Eu que comecei a ser editor há alguns anos atrás, tive o privilégio de encontrar essa figura tão carinhosa, que só me fez bem, só me fez muito bem. E para nós aqui da Global, ele se tornou o autor mais querido da casa. E tive uma notícia agora, nesse momento, onde ele está preparando para finalizar um livro, um romance, que eu vou deixar para ele falar qualquer coisa dessa obra inédita. Conheci o Loyola no lançamento do livro Zero, que essa edição foi a primeira edição brasileira após esta obra ser censurada. E isso aconteceu na livraria Capitu, e essa obra foi publicada pela editora Codecri. Como devo informar que a Codecri era uma das editoras que a Global, naquela época, era distribuidora. Tinha muita gente nesse lançamento, porque era uma obra que, naquele momento, era um pouco duvidosa a sua liberdade de circulação. Depois também teve um outro lançamento, Loyola, você lembra? Que chovia cântaros, que não eram 500 pessoas, eram menos de 500 pessoas, mas ali estava pelo menos uns 300 guarda-chuvas abertos. Dois garotos, duas crianças, passando por baixo da mesa, pegando o biscoito em cima. Mas o Loyola fala dessas duas crianças, que eram os grandes perturbadores, as grandes alegrias que estava envolvendo naquela noite chuvosa, presa. Estava tumultuado aquele momento, mas foi empolgante. O prazer foi tão grande que ali mesmo, nesse lançamento da Codecri, feito pela Global, na livraria Capitu, criou-se uma sinergia onde, que no futuro, nós tínhamos convicção de que seríamos editores do Loyola. Fomos jantar numa churrascaria ali na própria rua Pinheiros, bem ao lado da livraria Capitu, e ali nós criamos nosso romance. Um romance que já está chegando a quase 40 anos. Eu sinto isso com toda a minha emoção. Mas o que, que você acha, Loyola? Tá aí, muito bom você. Muitos temas, né? Em primeiro lugar, ele fala de uma coisa, que depois de 8 anos eu voltei a escrever um romance, faz alguns meses. Não vou contar porque eu nunca conto. Se eu contar, vai embora. Eu não preciso. Se eu conto, não preciso mais escrever. Isso é uma mania minha, desde o começo. Até em casa, minha mulher e minha filha perguntam, o que você está escrevendo? Eu conto muito por cima, mas eu desvio. Eu só dou o título. Dessa cidade, nada há de restar, senão o vento que sobra sobre ela. Que é uma frase de um poema do Brecht. E
do Gerson, outro dia eu contei lá e ele diz assim, já não está o contrato. Eu falei, não, eu não fiz contrato com eles, isso é coisa. Eu queria explicar sobre a Livraria Capitu. A Livraria Capitu está na história da Livraria de São Paulo. Era uma livraria mínima, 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 na rua Vigueiros, e eram três jovens que eram as donas, né? A Patrícia, a Ana Helena e a terceira, meu Deus, Cristina. E elas tocavam ali com uma paixão, e elas conheciam os atores, os autores, e a gente ia para lá conversar. Elas foram das primeiras a fazer uma coisa que no Brasil não existia, que era a leitura. Você ia lá, lia e conversava com o público. Então era uma livraria assim que tinha um carisma e tinha uma coisa assim muito especial. E tinha os lançamentos. Fomos fazer lá o lançamento do Zero, quando o Zero foi liberado em 1979. Ele foi proibido em 76, liberado em 79, ainda na gestão da Codecrim. A Codecrim era a editora do Pasquim. Nessa era também uma festa, porque o livro tinha acabado de ser liberado e foi uma multidão para lá. Multidão, eu digo, mas tinha umas 400 pessoas, porque era a festa da liberação. E a gente vinha lutando pela contra a censura, outra coisa, de repente vem a liberação, as pessoas foram para lá para dar um abraço. A livraria não cabia as pessoas dentro, elas ficavam ali na rua Pinheiros. Começou uma chuva imensa, um toró daqueles, ninguém se mexeu. Ficou todo mundo na fila, começaram a procurar guarda-chuvas e foram dando guarda-chuvas. Até essa churrascaria, nós vamos comer depois, emprestou um monte de guarda-chuva. E as pessoas chegavam completamente boleadas na minha frente e eu autografava os livros. E tinha dois meninos que passavam embaixo da mesa, corriam, gritavam, vinha lá, pegava uma azeitona, pegava não sei o quê, pegava um biscoito, pegava coisa, e eu vestia. E uma mulher que ficou atrás de mim o tempo todo, que estava me irritando, porque ela olhava e disse assim, ah, você não fez tão bonita para essa pessoa como da outra. Ah, você não sei o quê. Aí eu falei, senhora, me deixa trabalhar. Não, não, ela falou, mas e essas crianças mal educadas? Não tem um pai ou uma mãe? Falei, tem, eu sou o pai. Era o Daniel e o André. E foi nesse momento que o Luiz foi lá. E aí nos conhecemos. E aí fomos jantar. E aí começou essa relação. Então, depois de vários encontros com Loyola, veio a necessidade de se publicar o livro Zero pela Global, mas tinha uma questão de financeira para se resolver e nós tiramos, eu e ele, tiramos o coelho da cartola. E o Luiz teve essa ideia, diz assim, olha, vai lá e vê se eles te entregam os fotolitos. Ele tinha um crédito na Codecrim que ele tinha dificuldade de sacar esse crédito. Eu tinha dinheiro suficiente para poder pagar esse crédito a ele. Aí qual foi a manobra, qual foi o jeito de se dar certo para todos os lados? Ele tomaria ou retiraria todos os fotolitos do livro e eu compraria esses fotolitos dele para publicar o Zero. Era ainda no tempo do fotolito. E eu fui para o Rio de Janeiro, liguei, falei com o Jaguar. E com a dona Nelma, que era a grande figura da Codecrim, e eles disseram, ah, a gente te entrega, você assina um recibo e tá, paga a dívida, assina. Fui com uma mala para o Rio de Janeiro, e o fotolito era uma coisa pesadíssima, e eu vim com um fotolito do Zero, do Cabeça de Segunda-feira e do Bebel, que a cidade comeu, que eram os três que estavam lá. Aqui num peso enorme, despachei de um avião, cheguei, levei na Global, eles pegaram e disseram assim, quanto é a dívida? Tanto, fizeram o cheque na hora. A negociação foi tão interessante, que foi o sucesso que aconteceu, muito grande aqui na editora. E assim começou a minha relação com a Global, e essa relação veio ao longo dos anos.
As pessoas falam assim, ah, eu tenho um editor, ele te engana muito, eu falei, até hoje não me enganou, portanto eu vou continuar. Essa relação chegou a um certo ponto em que eles passaram a me dar uma mensa, pagar um salário mensal. Eu tinha esse salário mensal e depois de seis meses, tinha prestação de contas, eu ia lá. Se eu tinha vendido mais, eles me pagaram o que faltou. Se eu tinha vendido menos, eu rolava a dívida. Nem o mandiga. Vamos para frente. Vai andando, fazendo assim. E ao longo dos anos a gente fez. Chegou uma época que eu queria um carro e eu não tinha dinheiro para comprar um carro. E aí, a Global desenvolveu um sistema de leasing que a editora comprava o carro e me entregava. E eu usava esse carro por um, dois anos e depois eu dizia assim, esse carro já está velho. E trocava de novo o carro. E assim, durante alguns anos, sem ter dinheiro, eu fui tendo um carro. Que eles pagavam a maior parte, eu pagava uma parte mínima que ia sendo descontada de direito autoral. Manuel, já que nós estamos falando do zero, né? Queria só que você contasse um pouco para a gente o sentimento, né? Quando o livro foi proibido e tanto o sentimento no momento da proibição como o sentimento depois, anos depois, quando ele é publicado, né? O que um escritor sente, né, nesse momento? E se você fez uma alteração depois, três anos depois, quando foi publicado? No livro. Bom, o Zero me perseguiu muito tempo. Quando falava de Nashville, falava de Zero. E depois eu lancei um livro chamado Tênis ao Sol. E ninguém falava do livro. E lancei Cadeiras Proibidas e ninguém falava do livro. E eu odiava Zero. Porque eu só estava atrelado a esse livro. Como é que eu me libero disso? Zero era zero, era zero, zero proibido, zero, enfim, bom. Mas quando eu recebi a notícia da proibição, você imagina, eu levei esse livro 9 anos e meio. Eu trabalhei em 64, eu comecei a fazer esse livro. Nos primeiros dias do golpe militar, quando o censor estava dentro do jornal e proibia, e eu ia guardando tudo que ele proibia. Anos depois, eu peguei esse material, que era uma coisa imensa, encheu meu apartamento e comecei a trabalhar em cima disso. No Zero não tem uma palavra inventada, uma situação inventada, não tem nenhum fato irreal, era tudo. Bom. De 9 anos e meio de trabalho, sai 2 edições, vende, e eu inclusive me surpreendeu muito, porque o Zero é muito complicado, hoje não mais, mas a estrutura dele era difícil, e foi um sucesso. Aí esse livro é proibido. O que você faz? Eu tinha 40 anos e praticamente um quarto da minha vida dedicada a esse livro, e esse livro é proibido. Claro que me deu uma grande depressão. É a mesma coisa que prender teu filho. E você não sabe se vai liberar ou não. O livro é uma coisa mais importante que a gente tem. Então aí proíbe. E existia na editora 3, naqueles anos 70, o livro foi proibido em 76, um censor. Os censores sempre frequentavam. Já era uma época em que a censura era feita em Brasília. Mas nesse censor ainda estava lá. E eu conversei, era um polonês muito inteligente, muito culto. E um dia eu perguntei, mas por que o senhor censura as coisas? Que isso é uma loucura? E ele disse, é a minha profissão. Então, era um ator curioso que de vez em quando ele chegava e dizia assim, como ele disse, eu disse, olha, amanhã o filme Corações e Mentes vai ser proibido. Se vocês quiserem ver, corram hoje. Ele esvaziou a editora 3. Voamos para o Sinal hoje. Para assistir Corações e Mentes. E sempre estava. Aí eu perguntei para ele. Era um bom diálogo, então. Com o censor, vocês um bom diálogo com o censor, então. Sempre tive bom diálogo com o filho da mãe. Aí. Mas era estranho, uma situação que me deixava perplexo. Porque eu quero que eu gostava de conversar. Mas, enfim. Bom. Eu perguntei para ele, olha. Ah não, o Nino Cartas estava em Brasília e me ligou e falou, olha, o teu livro está na mesa do Armando Falcão, que era ministro da Justiça. O que que vai ser proibido? Se prepare. Nesse momento estava lá o tal censor, era um problema, não lembro o nome.
E eu perguntei para ele, e agora? Ele falou, se for proibido por motivos políticos, prepare suas costas, porque vai te dar muito trabalho. O processo, etc. Se for proibido por motivos morais, tudo bem, deixa, porque isso faz parte da Constituição, etc, etc, etc. 2 dias depois o livro foi proibido e ele me ligou, disse, pô, tudo bem, fique tranquilo, o livro só foi proibido pela moral. Como se fizesse diferença. E eu lá, tá bom, pela moral. Eu tenho até hoje uma foto tirada pela Madalena Schwartz, grande fotógrafo que já morreu, em que eu estou num canto da redação da Editora 3, assim, acabrunhado, como se dizia na Araguaia. Ela pegou exatamente quando eu recebi a notícia. Eu não encontrei essa foto para dar na nossa exposição, mas eu tenho essa foto ainda. Agora, claro, no momento em que liberou, aí é uma coisa de alegria. Curioso. Perguntei para o censor também, agora vão recolher o livro? Eles disseram, não, nós estamos um pouco ligando para livro. Nós vamos ter uma viatura para ir buscar livro. Nossas viaturas para prender as pessoas. A Livraria Nobel era aqui em frente à biblioteca, aqui na Consolação. E a Polícia Federal era do lado de cá, aqui nessa quadra aqui de baixo. Tinha pilhas assim do zero, bem na cara da Polícia Federal. E foi até o fim, foram vendidas ali. Não era esse o sistema, não entende isso. E uma coisa muito bonita foi que eu viajava muito para fazer conversas com estudantes. Em cada lugar eu encontrava um livro, um exemplar do zero, destroçado, tão lido. Que eles iam passando uns para os outros. Aonde não tinha o livro, eu entregava o livro, que eu levava sempre. E ninguém guardou esse livro, sabe? Um livro proibido, é um livro de colecionador, isso. As pessoas passavam, xerocavam. Os estudantes xerocavam. E em Campina Grande, na Paraíba, eu encontrei uma cópia feita à máquina, datilografada. É um livro dificílimo de datilografar, porque são 3-4 colunas. E um louco, parece com um grupo, datilografou. E aí eu lembrei, né, que lembra dos originais russos, proibidos pelo Stalin, para coisa, Samizdat, eram copiados. Então, uma ditadura de direita e uma ditadura de esquerda têm o mesmo método de resistência. Então, isso foi bonito com estudantes, em todo lugar eles salvam. No ciclo da Alemanha, você escreveu aquele verde violento mundo também, né? E são tanto o Zero quanto esse, são dois livros muito associados a esse período de ditadura e depois esse livro de anistia, enfim. E nesse último ano se comemorou, se celebrou muito essa passagem toda histórica do golpe e tal. Como é que você viu as publicações que foram feitas e olhando assim, agora no retrovisor, o seu livro dentro desse contexto já histórico, né? Em relação ao que foi publicado, biografias como Marighella, outros livros sobre o golpe, que inclusive são temas lá de graça da festa nossa lá com os autores. A quem devia responder essa pergunta é algum ensaísta, algum teórico, porque eu só sou um criador. Não, mas eu, isso é uma brincadeira. Na verdade, Zero foi um livro muito solidário na época, né? E foi o primeiro livro violento contra aquela ditadura. E que sobreviveu. Muita gente dizia assim, esse livro está vendendo porque ele foi proibido. Ele vende até hoje. E ele é adotado até hoje e é vendido até hoje. Tem 30 e tantas edições. Agora, parece que demorou um pouco para vir todos esses livros. Porque sempre se espera 50 anos do golpe, 40 anos do golpe, 30 anos do golpe. E agora, então, você está tendo toda uma visão de todos os lados, né? Curiosamente, todos os lados, do que foi realmente o golpe. E se você lê esses livros e você lê Zero, aí você entende Zero melhor. Eles fornecem o lado real, o background, entendeu?
backstage também de tudo aquilo que aconteceu. O Zé, estruturalmente, para mim é um livro único, porque ele tem uma estrutura que foi nova na época e que nunca foi editada, nunca foi copiada, não fez história. Eu não sei se isso é bom ou se isso é ruim, mas ele está lá. Foi o livro que eu fiz, por quê? Porque eu tinha um ódio daquela ditadura, porque além do mais eu era jornalista e sofria censura e eu via tudo que estava acontecendo, eu sabia o que estava acontecendo, porque tinha as notícias e nós não podíamos publicar as notícias, então era uma coisa. E aí eu não era de saída do tiro. Eu não era de sair soltando bomba. E eu fiz uma bomba literária. Eu acho que zero foi a minha bomba. Foi a minha forma de sair com a metralhadora na mão. E é a forma que o intelectual, que o escritor tem. Eu tive uma emoção grande em 78, quando eu fui a Cuba, ainda em relação a zero. Porque era naquele grupo que foi o Antônio Calado, a Aurélia Vieira Ana Buda, o Chico, a Marieta Severo, o Wagner Garelli. Fomos para lá porque éramos o júri da Casa das Américas. Aí tivemos aquela coisa. E um dia fomos ter um encontro a pedido dos brasileiros exilados, que estavam lá, mais de 200, encheu uma sala. E a pergunta que eles faziam o tempo inteiro era: e anistia, e anistia, vai ter anistia, tem anistia, não vai, não vai, não vai. E aí acabou essa conversa. A gente saiu para tomar um rum, um bar, uma coisa, e uma mulher, muito firme, vestida, simpática, com um olho brilhante, pegou no meu braço e fomos andando. E aí uma hora ela falou assim: de a qual movimento clandestino você pertenceu? E eu falei: a nenhum. Ela falou: como é que você escreveu esse livro? Eu falei: por quê? Não tem nenhum furo nele? Ela falou: não. Era Clara, mulher do Marighella. E esse foi o melhor diploma que eu já recebi. A melhor crítica que eu já recebi. Porque era o que eu queria. E outro dia em Recife, eu fui conversar. E num determinado momento levantou o sujeito da plateia, na hora que abriu para o público, ele disse: meu nome é Chico Dias, Chico de Assis, e quando o Zero foi publicado eu estava preso. E eu me abriu, me disse no livro, eu disse: eu quero ler. Mas não podia levar livro para dentro da prisão. Então ela levou, durante semanas, de quatro em quatro páginas do livro, que ele lia e ia passando para todos os presos políticos. E ele diz assim: e naquele momento a gente deu um respiro de alívio por saber que tinha gente preocupada e também falando dessas coisas que estavam acontecendo, que a gente não estava sozinho. Esses foram. Só que eu soube disso 40 anos depois. Eu sempre me pergunto o que será desse país pela falta da política do livro da leitura, né? Ideias há muitas. Mas imagina um país como esse não ter um Instituto Nacional do Livro, não ter um órgão que olhe pelo livro, como tem o órgão da música, do cinema, da arte, do teatro. E o livro hoje está exatamente dentro do Departamento Nacional do Livro. É um departamento. Os programas de leitura são sérios, mas não saíram do papel. Os problemas de alavancar novas bibliotecas e recriar novas bibliotecas, porque o mínimo seria que em todo município brasileiro tivesse uma, pelo menos uma biblioteca. E é lamentável dizer que nem toda cidade tem sua biblioteca. Ainda falta ali perto de 400. Eu conheci esse país de biblioteca onde tinha 9 mil bibliotecas. E elas chegaram a um ponto, pelo desleixo dos governos passados, mas muito passado, estou falando assim, de 40, 30 anos, é que das 9 mil ficaram 1.800. Entrou um governo onde diz que nós temos que aumentar o número de bibliotecas nas cidades. Por quê? Quando o México foi convidado para participar da ALCA, o México teria que ter 3 mil bibliotecas. E o México tinha 300 bibliotecas.
uma situação muito própria para o Brasil, essa visão. E que nós passamos esse último tempo sem que as bibliotecas se equipassem. Porque o funcionário está lá. O funcionário da biblioteca, a biblioteca, onde tem, está lá. Mas o dinamismo da biblioteca, ela deixa de existir porque não há política para essa biblioteca. Há para leitura, mas não vai chegar a lugar nenhum na medida que você não tem os livros à disposição dos alunos. É importante salientar que isto aqui tem, para o Brasil ser um país de leitores, nós temos que começar pela base, pelas políticas para o livro. E a base nós não temos. Nós não temos um órgão que pensa em política de leitura no Brasil. Se pensarem em política do livro no Brasil, a coisa está resolvida do momento que se põe em prática. Loyola tem sofrido muito, tem falado muito sobre questão de bibliotecas, e ele tem a visão dele, que se assemelha um pouco com a minha, mas é importante salientar. O Brasil só vai mudar as suas políticas quando criar uma política básica, o Instituto Nacional do Livro. Basta! O que importa é começar a fazer. Tem que começar a fazer. Eu cheguei em Serafina Correia, também no Rio Grande do Sul, uma cidade curiosíssima, cheia de italianos que ainda falam dialeto. E veio, eu estava lá sentado para assinar uns livros, os caras vinham com a mão calosa, o cara disse assim: eu sou um roceiro, eu sou um cara do campo, mas eu vim aqui para ver, eu quero comprar, mas comprava livro, comprava coisa. E hoje, Serafina Correia tem uma coisa. Tudo começou pequeno. Eu adoro escrever, minha vida é essa, ela me justifica. E só vou escrever se meu computador falhar alguma vez. Mas a velha máquina ainda está boa. Ou é só para conferir. No ano passado, eu fiz 46 cidades no Brasil, de grandes a pequenas. Quase uma por dia, uma por semana. Mas também não me esqueço, um dia eu saí por de Bento Gonçalves, passei em Porto Alegre, fui tomar um café no bar, e tinha lá Miguel Fernandes, Fernando Sabino, Otto Lara Rezende, e mais um que eu adoro. Aí eu falei: vocês vêm da onde? Eles falaram: Passo Fundo. E você? Eu falei: vem Bento Gonçalves. Aí eu falei: mas o que é Passo Fundo? O outro lado virou assim: se você nunca foi a Passo Fundo, você não é um escritor consagrado. Bom, continuaria aqui o tempo, porque ele falou que 7 horas para começar, né? Mas a gente convida todos para o coquetel, que vai ter lá embaixo para a abertura da exposição, e agradecemos a presença de todos vocês. Obrigado, obrigado. Eu quero agradecer. Obrigado, Ana. Minha aula. Eu me formei na biblioteca municipal Mário de Andrade de Araraquara e continuei na Mário de Andrade aqui.